Fala galerinha geek, beleza? Eu sou o Sandro. É o seguinte, ó, um tempinho atrás eu fiz um vídeo aqui no canal onde eu tinha comprado uma coleção de HQs da DC, que seria um total de 10 volumes, né? A coleção completa, mas o que eu só tinha achado 8, que eu tinha comprado no sebo e tal. Eu vou até deixar o link aqui em cima pra vocês darem uma olhada lá, né? Ver mais detalhado o vídeo. Como eu comprei no sebo, então não tinha a coleção completa, né? Os 10 volumes, tinha apenas 8 volumes, faltando o volume 4 e o volume 10. E até eu falei nesse vídeo, né, que depois eu ia procurar em outros sebos e tal, e se eu não conseguisse encontrar em outros sebos, eu ia ter que recorrer à internet, né, comprar aí pela internet essas duas HQs que estavam faltando pra mim. E tive que recorrer à internet, né. Chegou então aqui pra mim o volume, não sei qual que é qual aqui, né, o volume 4 e o volume 10 dessa HQ, que é Prelúdio para a Crise Final. Depois eu vou mostrar pra vocês a coleção completa. Nas 8 revistas que eu tinha comprado no sebo, eu paguei R$50 nas 8. Essas duas aqui que eu comprei pela internet saiu 45, mais ou menos. Ou seja, em 8 eu paguei 50, em 2 eu paguei 45. Eu sei que tem questão do frete, tudo, né? O frete saiu mais caro que a revista, mas como eu não tava encontrando, eu não queria ficar sem a coleção, porque como eu tô lendo na sequência, né? Já tô quase terminando de ler o volume 3 para começar o volume 4. Então por isso que eu tive que recorrer à internet para encontrar, tá? Mas eu vou abrir aqui, galera, e vamos ver qual que é o volume 3 e qual que é o volume 4 aqui, tá? Eu abri aqui, eu não consegui encontrar na mesma loja ali onde eu comprei pela internet, né? Tive que comprar em lojas diferentes, até por isso que o frete ainda saiu um pouquinho mais caro, né? Tive que pagar dois fretes diferentes e bem embalado, viu? Isso eu gostei. Deixa eu ver se tá com uma tesoura aqui, que eu acho que fica melhor, viu? Deixa eu achar uma tesoura aqui. Pronto. Tá bem embalado. Bom, eu vou, qualquer coisa aí, se demorar eu corto o vídeo aí, tá? Aí depois eu... Não vai precisar de cortar, não. Já abri aqui a primeira. Tá aqui. Pronto, bem embalado, hein? Vamos ver se aqui é... Volume 4 aí, ó. Então vai ficar na ordem mesmo, né? Então tá aqui, ó. Ó, bem embaladinho mesmo, ó. Prelúdio para a Crise Final. A morte dos novos deuses começa aqui. Olha aí. Deixa eu tirar do plástico, veio bem embalado, né? Eu não lembro se quando eu comprei tava falando que era usado ou não. Não, acho que era usado sim. Era usado por causa do preço, né? Acho que era 7 e pouquinho. Aí, ó. Bem bonita a arte da capa, né? Bem colorida, né? Aqui, parte de trás, arqueiro verde, canário negro. Olha aí. Folhas aqui, ó, são meio que as folhas tipo um papel jornal, né? Mas bem colorida, bem detalhada. Eu tô curtindo demais, tá? Eu já tô já na metade do volume 3 e tô curtindo demais a história, né? Bem bacana mesmo, vale a pena, viu, galera? Tá valendo a pena ler isso aqui, viu? Então essa aqui era uma das que faltava pra mim. Esse aqui é o volume 4. Com certeza aqui, né, vai estar o volume 10, né? Deixa eu pegar aqui com a tesoura, cortar aqui em cima aqui também. Tomar cuidado, né? Pronto. Bem embalado também, viu? Opa! Aí. Pera. Tomar cuidado aqui pra rasgar, né? Deixa o lixo aqui do lado. Pronto. E ó, bem embalado mesmo, né? Então, tá aqui. E ó, volume 10. Deixa eu tirar aqui também, bem dentro do plástico, né? Bem bonitinho também aqui. Deixa eu tirar o plástico fora, né? Opa! Ó. Prelúdio para a Crise Final, volume 10. A morte do quarto mundo. É, né? Isso aí, ó. Essa aqui é a mais grossinha de todas, com 124 páginas. Por ser o final, né? Olha, bem colorida também. Aqui é a parte de trás, né? E tá bem conservada, por ser usada também tá bem conservada, né? Olha aí, é o mesmo formato por dentro, né? É aquele meio papel jornal, né? Mas bem colorido, né? Olha aí. Então, tá aí os dois volumes que faltavam pra mim. O volume 4 e o volume 10. Agora eu vou mostrar pra vocês, né? Deixa eu pôr, arrumar aqui em ordem. E vamos mostrar aqui a coleção agora completa e atualizada, né? Feliz de ter completado essa coleção aqui. Foi pra lá.
Então vamos lá, galera, ó. Tá aqui, ó. A nova DC começa aqui, Prelúdio para a Crise Final, volume 1. Olha aí, espero que vocês consigam ver bem aí no vídeo, tá? Volume 2. Volume 3, é que eu estou lendo agora, né? Estou quase acabando também. Volume 4, que era que estava faltando, que chegou hoje para mim. Volume 5. Volume 6. Volume 7. Volume 8. Volume 9. E a última também, a outra que estava faltando para mim, e volume 10. Então tá aí, galera, consegui completar a coleção com essas duas aquisições que eu fiz aí, né? E o bom foi que eu comprei em lojas diferentes, né? Comprei pela Shopee, comprei em lojas diferentes, mas chegou aí com um dia de diferença um do outro, né? Então chegou bem rápido. Eu comprei, se não me engano, na terça-feira. Hoje estou gravando esse vídeo na sexta. Não, comprei na quarta-feira. Estou gravando esse vídeo na sexta. Então chegou aí bem rápido, né? Então valeu a pena aí. Consegui completar a coleção aí da Prelúdio para a Crise Final. Mas essa aqui é a primeira HQ que eu tenho em uma coleção completa. Então acho que valeu a pena. Se vocês já leram essa HQ aqui, comentem o que vocês acharam. Eu tô curtindo, né? Mas quero ver também o comentário de vocês, beleza? Se você veio aqui porque curtiu o tema, curtiu o assunto, convido você para se inscrever aqui no canal e dar uma olhada nos outros vídeos aqui que tem no canal também. Porque como eu sempre falo, que tem diversos tipos de conteúdo para todos os tipos de gosto. Se puder, me siga lá no Instagram, porque eu sempre tô dando spoiler dos próximos vídeos e sempre tô postando foto aqui das minhas coleções aqui, dos itens que eu tenho. E com certeza vai foto lá pro Instagram dessas revistas aqui também. Beleza? Mas então é isso, galera. Eu ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo e falou!